Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Paulo do canal, o professor Paulo, que eu ainda não me acostumei com esse nome, doido para trocar para outro. Mas antes de começar esse vídeo, de qualquer coisa e começar a falar aqui, né? Quero que quem tá gostando do meu canal, quem tá me acompanhando, por favor, deixa o like. Quem não é inscrito, por favor, se inscreva no meu canal. E caso você queira estar sendo notificado quando eu postar vídeo, é só você marcar aí o sininho das notificações. E também não esqueçam de ler na descrição do vídeo as minhas notificações, porque eu escrevo alguma coisa e deixo o link do canal, aliás, o link dos meus grupos, TJ, TRE. E por enquanto é só esses dois, porque da polícia não está tendo muita demanda, então não tô nem marcando aula com a galera, tô mais no TJ e TRE. E nesse grupo do TJ, eu só corrigi uma bateria de exercício e lá eu coloco o link da minha nuvem, onde você tem acesso a todos os PDF, do meu Drive, na verdade, onde você tem acesso a todos os PDF. Então não esquece de acessar para você poder pegar as baterias, fazer os exercícios. E depois, assim que eu tiver corrigido, você confere, né? Nos vídeos que eu tiver postando. Na verdade, assim, é muito complicado estabelecer habitualidade no canal devido à falta de tempo, né? Eu faço muita coisa, então acaba que eu tenho que me, posso dizer assim, tá coadunando todo o meu tempo com o trabalho, a minha pós-graduação, curso de inglês, que eu dei uma parada bem feia, e agora os concursos e as turmas. Então eu tenho que dar um jeito de melhorar tudo isso. Inclusive, não tá aqui, mas eu tô começando também. Isso, vou fazer uma outra playlist que sobre os livros de autoajuda que eu gosto. É esse livro aqui, ó. Chegou segunda-feira. É do Christian Barbosa, A Tríade do Tempo. Eu adorei esse livro dele. E olha aqui a capa do autor. Tem uma coisa que hoje em dia, galera, realmente é complicado. Mas os autores estão tendo dificuldade na venda dos livros, porque a gente tem PDF, né? Então se eu gosto do livro e eu quero aprender muito com o conhecimento que está aqui, então eu acho que é melhor a gente poder comprar, né? E esse livro custou R$ 29,90. Eu comprei na Saraiva. Então eu vou ler esse livro, fazer um vídeo sobre o que eu acho desses livros, porque é uma das coisas que eu acho importante para quem é concurseiro, é trabalhar um pouco a parte mental. E não é nada mais gostoso de você adquirir esse conhecimento através da leitura, não é? Você lê e você aprende. Bom, então assim, esse vídeo é exatamente pra quê? E também eu entrei aqui no grupo e eu acabei esquecendo de fazer algo bem importante. Sabe o que é? É entrar no site do CESP. Nossa, calor. Entrar no site do CESP. Bom, enquanto tá baixando aqui, que isso que eu tenho uma pequena confusão. Ah, tá aqui. E tá aqui o bichinho. Bom, tá aqui. Finalmente. Não é o nosso. Não vou ficar eufóricos aí. Isso aqui é o concurso, é o edital da magistratura do TJ, que saiu, né? O edital. Nossa, é bastante extenso. Tá, uma das coisas que eu quero aproveitar com a publicação do nosso edital
TJ. Bom, será que sai o nosso? O servidor? Será que sai? Não sei. Mas eu queria aproveitar esse edital do TJ, que finalmente esse... Deixa eu coisar aqui que eu tô querendo... Deixar aqui. Pronto. O que que eu acho importante, galera, para vocês poderem já se acostumando? É o seguinte: quando o edital sair, como esse aqui, saiu do TJ, né? Ele foi publicado. Ele foi publicado dia 6. Então, o que que eu sugiro para vocês? É exatamente isso que eu tô fazendo agora. Na verdade, eu já fiz, mas eu acabei esquecendo de fazer isso no edital de... desse agora, né? Que a gente chama de formatar o edital. Essa é uma das coisas que nós temos que tá fazendo. Bom, então, qual é a minha sugestão? Minha sugestão é: pegou o edital como agora? Pronto. Aqui, ó. Você pegou o edital, primeira coisa que você vai fazer é dar uma lida rapidinha, né? Porque você vai saber número de vagas, a forma das inscrições, a divisão das vagas para deficiente, para negro, né? Que agora tem. O que mais que você precisa saber? O início e fim das inscrições, né? O valor, documentos. Ah, se é múltipla escolha, se é certo ou errado. Qual é a cor da caneta para usar. Bom, aí vem a parte mais importante que eu acho, assim. Essa aqui, ó. É a parte das disciplinas e como que vai estar distribuído. Então isso é importante você saber. E depois, óbvio, vem aqui, galerinha. Tá vendo aqui? É o dia da prova. No caso aqui, o TJ... Ah, outra coisa. Tá vendo aqui, galerinha? Deixa eu botar desse lado aqui. Vocês estão vendo aqui? Consegue ver? Pronto. Isso é um calendário que eu achei na internet, muito legal. Esse calendário, ele é assim, tem esses espaços em brancos e tal. Aí eu vou riscando aqui, ó. No caso, o edital saiu dia 6 de agosto e hoje é dia 9 de agosto, já tem 4 dias de edital. Então, assim, é importante vocês começarem. Saiu o edital, nossa, tipo, saiu, sei lá, de manhã, de noite, não sei. Saiu o edital, pega logo o edital. Olha, pega o bichinho, imprime, se possível, em borrão. Aí depois, dá uma lida bem rápida, leitura dinâmica, zap, zap, zap. Vê quantas questões, prova, essas coisas. Depois de ter feito tudo isso, a parte mais importante que eu entendo, que eu não tô com nenhuma aqui. Se bem que era pra tá, né? Era pra tá aqui. Ah, tá aqui, ó. Isso aqui eu fiz do TJ, ó. É você formatar o edital. Funcional. Administrativo. Isso no Word, com espaço. Por exemplo, aqui, ó. Civil. Se for um Ctrl-C, Ctrl-V, ó. Tá vendo? Vocês estão percebendo aí como fica? Ó. Fica bonitinho. Isso aqui é tudo que eu fiz. Civil. Olha, civil, como é que fica.
Vendo? Ó. Melhorar aqui. Agora sim. Pronto. Porque aí com o edital formatado desse jeito, você consegue tirar os artigos, né? Porque para vocês aqui em nível médio, nas quatro disciplinas de direito, constitucional, administrativo, civil e penal, primeira coisa que o candidato tem que fazer, ou já deveria ter feito, eu não sei se vocês fizeram isso, mas é aqui, ó. Por exemplo, vou falar uma coisa para vocês aqui. Aqui, ó. Hoje é dia 9, né? Então aqui já contagem regressiva. Sessenta e seis dias. Que é isso, gente? Do TJ hoje. Temos 66 dias da publicação. Desculpa, não é publicação, não. Deixa eu olhar aqui. O edital do TJ, ele foi autorizado no dia 5 de junho. Aí, quando foi dia 10 de junho, foi publicada a portaria da comissão, que é a portaria 2870. Ou seja, eu contei do dia 5 de junho. Nossa, seria muito legal todo candidato já saber quando o concurso é autorizado, porque é a partir daí que tem que começar a estudar. Nossa. Então, do dia 5 de junho até agora, 9 de agosto, o edital ainda não foi publicado. Já temos 66 dias. Ou seja, para quem já está estudando há muito tempo, nossa, mas para quem começou a estudar desde a publicação, perdão, desde a autorização do plenário, já está com um prazo muito bom. Então, nossa, essas situações que os candidatos acabam tendo no seu desempenho, que é, foi autorizado o concurso e já se organizou, como eu te falei, já tem todo o conteúdo formatado. Então, deixa eu dar uma estabelecida. Primeiro, todo o conteúdo formatado. Ou seja, segundo, lei seca em dia. Lei seca em dia. Terceiro, material impresso. Ou seja, ainda tem alunos que vão nas minhas aulas, né? Aqueles que gostaram da metodologia que eu só entrego a bateria e explico alguma coisa. Então, assim, desde o dia 5 de junho, a pessoa já é para estar com o conteúdo todo formatado desse jeito. Depois, a lei seca toda organizada e material impresso. E o que que eu acho que vocês deveriam imprimir? É a lei seca, toda ela, toda, a parte de vocês, só a parte de vocês. E depois disso, gente, no quarto passo, seria o quê? Muito exercício. Demais. Fazer o máximo de questões por dia que vocês possam. E estabelecer também uma grade, né? Estabelecer uma grade de conteúdo. Hoje é sexta-feira, então se der, estuda quatro logo para você pegar o máximo de conteúdo, estabelecendo 1 hora para cada disciplina, conforme a tua disponibilidade de horário. Não vai te bater com quem estuda o dia inteiro. Essa pessoa aí não significa. Gente, concurso público não significa quem estuda o dia inteiro que tem esse privilégio de só estudar vai passar. Aliás, provavelmente ele passe. Mas não significa que todos que estudem o dia inteiro passem e quem trabalha como a gente tem outras atividades não vai passar. Não é verdade. Quando você vai lá para a sala de empossados, você conversa com várias pessoas, como já tive essa oportunidade, né?
pelo menos duas vezes eu tive essa oportunidade de conversar com pessoas que passaram, que pessoas que tiveram a sua metodologia eficiente, que conseguiram, que aprovaram, né? Todas têm várias histórias. Trabalho o dia inteiro, só estuda de madrugada, tem filho, não sei o quê. Ou seja, tem de todo tipo. Não é só... Não, concurseiro aprovado não é aquele jovem que tem pais que o patrocinam, que chamamos de patrocinadores, sem filhos e que estuda o dia inteiro. Não é só esses que passam em concurso. É um compilado de gente que dá o jeito de conseguir estudar, desbravar, porque é uma prova de conhecimento, mas também com muita estratégia. Se você não tiver estratégia, não adianta. Ou seja, não sabe o conteúdo. Ou seja, eu prefiro... Olha só, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Concurso. Aqui é o... Só... Aqui tem direito civil aqui em cima e processo civil aqui embaixo. É muito ruim da gente pegar a disciplina e ver desse jeito. Muito complicado. Muito apertadinho, olha como é. Ruim, né? Então, é melhor você pegar esse conteúdo todo apertadinho e jogar aqui no Word, ó, com espaço. Porque às vezes é bom espaço para você riscar, ó, tá vendo? Então... Para finalizar esse vídeo, você tem que ter o conteúdo formatado. Depois, olha, lei seca, tem que ler lei seca. E um material impresso que você goste, para poder fazer pequenos resumos. Mas dentro desse material impresso, tem que imprimir as legislações. E depois, exercício ad infinito. Faça, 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 faça muito, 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 muito exercício. Porque o segredo, gente... Infelizmente, o segredo de concurso não é você assistir aula, não é nada disso. O segredo do concurso público é você fazer muito exercício e tirar dos exercícios o conteúdo. A partir dali, você começa a estudar de maneira o quê? Estratégica, pontual. Agora, tem gente que, infelizmente, como aqui, ó, concurso para juiz, direito civil, aí quer estudar desse conteúdo até chegar no final. Isso aqui leva 3 meses e a prova é daqui a 3 meses. Então, tem que estudar de maneira estratégica, pontualmente. Pegar a banca, no caso do juiz é o CESP. Se for para vocês, subservidores, for o CESP também, então é só pegar as provas do CESP e ver mais ou menos em cada disciplina quais são os conteúdos que eles batem mais. Por exemplo, constitucional, eles gostam de processo legislativo, se bem que não cai para vocês. Mas eles gostam de direitos fundamentais. Eles gostam do Poder Judiciário, eles falam do Ministério Público lá no, nas funções essenciais da Justiça, que começa lá no artigo 127. Eles gostam de princípios fundamentais, que é do artigo 1º ao 4º. Ou seja, isso é constitucional. Administrativo só tem 3 assuntos. Ato, poderes e servidores, é que é o RJU. Então, já tem 3 tópicos que vocês vão ter que pegar uma doutrinazinha e dar uma lida para vocês poderem ter conteúdo. Para ter poder de raciocínio, quando você lê a questão, quais são os elementos do ato, que não é a mesma coisa que atributos do ato. Então, a partir desse método, dessa postura mais proativa de estudante, vocês conseguirão, com certeza, ter mais sucesso, porque vocês estudarão coisas que a banca está pedindo. Agora você pega assim, essas apostilas de banca de revista. Aí tá muito mal feito lá o material e vocês querem ler aquilo, termina 80 páginas e não sabe o que tá no começo, complica, tá bom? Então esse vídeo eu fiz mais, gente, para poder explicar. Olha, saiu o edital do concurso do juiz, dia 6 de agosto. Agora a grande pergunta que se faz é: será que vai sair o nosso concurso ainda em agosto, o de servidor? Ou eles vão esperar esse mês de agosto, o mês de setembro e o mês de outubro para lançar o nosso concurso de servidores em novembro? Poxa, seria fantástico, né? Se bem que para mim seria melhor, porque olha, eu vou me dedicar para juiz, fazer minha revisão e tudo, e aí depois da prova de juiz, que é dia 27 de outubro, saia de servidores, e no caso eu vou fazer para oficial de justiça. Pô, bacana, né? Porque aí eu não fico atrapalhado e posso me dedicar para um depois para o outro. Tá bom? É isso.
Se você gostou do conteúdo, se você está gostando do meu canal e quer que eu faça outras abordagens, como alguns alunos aqui já fizeram, perguntando para mim, principalmente o pessoal do TRE, façam, por favor. E eu vou tentar explorar outras plataformas digitais. Eu vou tentar estabelecer um site, vou comprar um domínio, para eu deixar meus conteúdos lá, produzir coisas diferentes do que eu entenda. Porque, gente, é muito complicado hoje em dia estudar pagando esses absurdos que a gente paga. E compra nível médio eu também gosto, e a minha preparação não foi boa durante os seus 15 anos aí, porque eu não tinha ninguém me falando como é que se deve estudar, a maneira mais correta. E não só ter acesso a esse conteúdo, mas também a questão do valor. Todos que querem explicar alguma coisa de concurso, eles querem cobrar absurdamente. Eu não, eu posso te dar isso totalmente gratuito no meu canal. E aí depois, se você entender que vale a pena ter a minha mentoria, né, que ainda não estou preparado para fazer isso de maneira eficiente, mas sei lá, eu posso criar o meu domínio e cobrar R$1. Porque eu não estou interessado na grana, no entanto, no momento, porque eu não tenho ainda essa qualificação necessária. Porque eu não posso vender nada de sucesso de aprovação, porque eu ainda não passei no meu maior concurso, que é o promotor. Depois que eu for aprovado, aí sim eu tenho algo a dizer: olha, eu passei no concurso de promotor, estudando assim, assado. Claro que não é uma fórmula exata, ninguém vai passar em concurso e esse é o segredo, não. Apenas eu posso te dizer que eu sou uma pessoa igual a todo mundo, não sou um extraterrestre, não tenho superpoderes para passar em primeiro lugar geral, ou seja, eu sou junto com a galera que quer vencer na vida a partir de um esforço, mas claro, de maneira consciente, ou seja, ninguém passa em concurso estudando 2, 3 meses, não adianta fazer isso, não lendo a lei seca e não fazendo exercício. Então vocês têm que entender de uma vez por todas que concurso público se estuda por meio estratégico, como você tendo conteúdo na cabeça, e depois do conteúdo na cabeça você vai atrás da lei seca, depois da lei seca toda formatada e ouvindo em áudio, não é só ler, ler é chato, ouvir todo dia maçantemente. E muito exercício, muito exercício, muito exercício. E depois, quem sabe, até poder conversar com outros concurseiros também, como eu faço aos finais de semana, para a gente poder dialogar, para a gente poder compartilhar nossas angústias, nossas derrotas, como eu faço nas minhas turmas. Tá bom? Ficou longo o vídeo, perdão, me empolguei. Mas é isso. Valeu, obrigado, qualquer coisa. Deixe a sua dúvida na descrição do vídeo. Se você quer entrar em contato comigo, mande um zap, porque todas as informações eu deixo na descrição do vídeo, tá bom? É isso, meus amigos. Boa sorte, bons estudos. E espero que o Papai do Céu abençoe vocês nos seus projetos de futuro servidores do TJ Pará. Valeu!